é muita conversa, muita conversa. Olha. Ele tá gravando. Aí, ó. Não sabe, não sabe. Não afirma, não afirma. Aí no costão esquerdo do medo. Vira de lado. Jamais a natureza, eu vi tanta beleza. Jamais algum poeta teve tanto pra cantar. Isso aí não puta a mão. Filha da moça, parceira da velha mineira, tradicional. Vendo peixe, vem vai, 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 peixe, toda vez. É, todo mundo tá no velho. Lá de quando do aqui atrás, o velho, vem lá no sinal. Daí, agora te digo pra ti, dessa época em diante, eu te digo pra ti, dessa época em diante, o peixe vem de lá pra cá, não vem daqui pra cá. Acho que manda é filho. Ô Didi, tu tens que entender, dessa época pra cá, dessa época... É marca fotográfica, cara. É, bang bang ali, ó. Dessa época agora, o peixe vem de lá pra cá, ele não vem de lá pra cá. Ele com cara de recurso. Tem que dar uma... É, isso aí. Ó, meu filhão. Conta aí. Meu filhão da pirâmide. Sabe o que é um grande aí, mas... Isso tudo é isso? Vamos sair dentro. Isso aí é pra guardar pra almoço? É, isso aí mesmo. É pra guardar, mas não fica entendendo. Não, isso aí é pro almoço da raça. E a coisa aí, ó, duas coisas. Ter vontade de felicidade pra pular do lado de cá. A vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá tem música, amigos e alguém para amar.
de cá. Vamos, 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 vamos.